no princípio, quando a empresa é incubada, ela passa muito informação de metodologia, traz muito conhecimento para a gente de como fazer as coisas certas, como fazer a empresa andar na lei, né? E alguns treinamentos na área de inovação e de conhecimento. Então, essa parte foi muito importante para a gente, assim, a incubadora sendo um suporte para que a gente pudesse exercer o máximo a nossa capacidade, né? Eu acredito que o primeiro ano na incubação seja fundamental, né? Porque ele é o alicerce para práticas de gestão, né, Thiago? Da empresa. E com isso, sabendo aquilo que é o certo, você tendo as melhores práticas logo no início, você consegue ter êxito no futuro. Então a gente está saindo, concluindo o processo de forma tranquila, serena e sabendo que a gente já está no mercado, inserindo e agora alcançar desafios maiores. A Aprimorar foi uma empresa que conseguiu atingir índice acima da média prevista pela Fundação Nacional da Qualidade. Então ela está pronta para o mercado, assim como já esteve pronto para o mercado desde o ano passado, já está no mercado e com certeza fará muito sucesso. A proposta do Crit é exatamente tornar que as empresas tenham um bom sistema de gestão, acompanhando o plano de negócio, para que tenha sucesso no seu trabalho. A participação de parceiros como o Sebrae, FAPEMIG e outras entidades favorecem muito o desenvolvimento, porque permitem que a instituição possa, junto com essas parcerias, trazer bons resultados de gestão para as empresas incubadas.